Agora entrou. Foi bonito, hein? Coisa linda. Peguei. Aqui, papo vermelho. Já valeu, hein? Essa valeu mais que tirar ele, viu? Bocada que ele deu, hein? Oi. Não vai afundar não, que você vai me escapar, que você tá numa garateia só. Seu Maurício, aí, ó. Esse é o bruto, hein? Agora sim. Ah, dá pra tomar um antes das 10, né? É. Agora vai ter que tomar um antes das 10. Vai bater de novo no toco. Você que pegou ele, viu? Porque eu não tinha visto, não.
tinha visto ele, né? Que é a sua bola. Se contar, ninguém acredita, hein? Ó! Brabo! Maurício já conhece pelo nome. Caraca, ele tá aqui embaixo. Deu. Isso é bonito, imagina aquilo lá. Como que é? Bonito. Bonito, hein? Olha o vermelho dele. Sem lembrança. Oh! Bonito, hein? Esse daí. Vixe Maria. Parece ter vindo de longe para pegar isso, porque isso tá dando um tempão aqui. Bora. Vai. Tá lá, quietinho lá no fundo. Ele já quer subir. Tá maluco, Bucunaré? Calma. Rapaz. Tá bravo. Tem outro ali. Thank you.
se fez de bobo. Falando que tinha mais um lá, ó. Ufa! Aê, quase, hein? Ai, essa deu pra filmar isso que é chegando perto. Deu, essa aqui chegou perto. Menor do lado dele. Isso é bruto. Popper. Uma hora certa, você viu? Obrigado. Tem roscada, hein? Tá só na lixa de trás. Acho que a gente achou o que eles queriam comer, ó. Hélice. E até agora tava brabo, ninguém tava batendo. Aê! Ó!
também. Ganhou a hélice, hein? Vai embora, vai. Aí. Você viu onde ele pegou as hélices? Do lado aqui, ó. Eu tenho duas recolhidas, ó. Rapaz. Tá bravo demais isso. Isso aí não quer nada passando perto da casa dele, não. Na primeira pancada ele tinha sentido a isca já. Esse é brabo mesmo. Aqui em casa não. Tem na mão, não. Ó. Valente. Esse é valente. Esse. E agora ganhou o troféu mais brabo daqui, viu? É. Escondidinho, né? Não tem, acho que tem mais lá, viu? Porque parece que ele tava mais aqui na frente, batendo. Se eu peguei lá no fundo. Aô, Bravinho! Olha a pintura dele, cara. Tá mais pintadinho ainda.